Volta e vamos conversar já com o secretário de Agricultura, Lucas Dantas. O evento de extrema importância que está acontecendo aqui no auditório da Vila Pietro. E secretário, essa palestra é de extrema importância, haja vista de que esta estiagem prejudica muito os produtores. E a palma é de fundamental importância porque é um alimento importante para os animais, secretário. Na verdade, é para incentivar a tecnologia de palma, que a gente mora na região seca, semiárida. E é uma das forragens que a gente tem como ter uma tecnologia de a gente produzir e manter os animais no período seco. Se você olhar bem, o estado de Sergipe tem região de Glória, Santa Rosa, região seca e produz bastante leite. Através de manter os animais, através da tecnologia produtiva de palma. Palma tratada igual a cultura. Muita gente planta palma, não, vou plantar no pior lugar, no pior espaço, mais distante, ruim. E não é dessa forma. A palma é para ser plantada num local próximo a curral. E também a questão da adubação, de manejo, igual uma cultura, igual um milho, para produzir e manter os animais. Agora é dessa forma. A gente está aqui trazendo ele, Paulo, mais uma vez, e é isso, incentivado cada vez mais, e a gente agora que está passando período seco, o povo está relembrando a seca, que a gente passou agora uns períodos de chuva bastante boa, mas a realidade da gente não é essa, é 8 meses de estiagem, torcer para ter o inverno, que a gente sempre tem, mas a estiagem é comum. Mas haverá treinamento para esse pessoal que quer plantar pela primeira vez, secretário? Isso, vai ter aqui, vai falar sobre como aplicar. E na prática aqui a gente tem uma aula prática aqui explicando como se estivesse na propriedade. A gente tem uma área aqui, um espaçozinho de 3x3, uma maquetezinha a gente vai fazer, tem terra, a gente fez o manejo da palma, adubando, para mostrar as pessoas. Então, além dos estudantes, também nós temos aqui produtores, representantes de associações, o povo compareceu para essa palestra. É uma palestra aí de uns 150, 200 produtores, eu acredito, está chegando mais, que na verdade foi feito cadastro anterior, né? E é isso, vamos incentivar a produzir e plantar palma aqui para a gente aumentar o rebanho da gente. Qual o tempo do plantio até a época que elas já estão prontas para serem cortadas? Através desse cultivo intensivo é uma forma de incentivar, ou seja, todo ano você cortar, ela ter produtividade, não é... São 12 meses. Isso, não, depende, 13, 14 meses já começa o primeiro corte. Mas é uma forma do que todo ano você cortar a palma para a produção. Há um outro evento da Secretaria de Agricultura ainda aparecendo, além desse? Esse é um dos, assim, em públicos de maioria, exemplo, a gente está tendo alguns cursos, mas de poucos alunos, 20, 30, coisas mais práticas, mas a maioria, nesse ano é para 100 pessoas, 200, é esse último, esse ano. E avisando que a gente vai começar a partir de segunda-feira o seguro safra dos produtores, o cadastro. Deve comparecer para cadastro? Como... a gente vai avisar as comunidades para ir cada um na sua data certinha, porque são 2.500 produtores que a gente vai cadastrar e a gente vai cadastrar por comunidade. A gente continua na Vila Pietro, acompanhando aqui a palestra sobre esta questão da palma. Com o prefeito do município. Que estão aqui nos parabenizando hoje, né, por essa reunião linda, em saber que a palma é um cultivo muito bom, não só na Bahia, como no Brasil. E o povo é sabedor que a palma sempre foi o primeiro nutrimento de alimento para os animais. Foi quem sustentou o Brasil inteiro nas regiões que tem palma, foi a palma. Porque ela aguenta o quê? Aguenta calor, aguenta seca, né? A palma ela só deveria ter um cultivo mais fácil, porque dá aquela mão de obra, não adianta. Hoje estamos num país vivendo as coisas tudo mecanizadas, tudo de máquina, né? Então a palma para cultivar era naquela maneira ainda do facão, o que seja da foice. Se tivesse um incentivo de inventar um tipo de uma máquina para cortar a palma, para tirar ela do pé, para não ofender o pé dela, porque se ofender o pé, ela morre, né? Então, que eu creio que com a tecnologia, isso vai um dia... ter esse tipo de máquina, tanto para o grande produtor como para o pequeno produtor. Porque se tiver a facilidade de cultivar ela, não tem uma comida mais sadia e melhor do que palma, né? Então é por isso que o incentivo aqui na nossa Bahia, né, é muito grande, porque é uma região seca, né? Então, vamos dizer, você tem na palma, vamos dizer, é para o boi, é para a vaca, é para o bezerro, é para o cabrito. Se você botar para um porco, ele come. Então ela tem muito incentivo, né?
Né? Então, quero aqui parabenizar vocês e agradecer, né? Nosso irmão Paulo está aqui, que vai dar todas as explicações como deve ser, né? Vocês jovens que estão aí agora, né? Aqui nos assistindo, que vocês, a família de vocês, o parente, o tio, ou tia, que também mora na roça, né? Que tem algum cultivo, que vocês, como jovens, não deixem que isso se acabe. Se tiver um pé, plante outro, porque nós moramos numa região seca, né? Então, a gente tem que ter uma prevenção. E a prevenção é o quê? Tiver a oportunidade de plantar um canteirinho de palma. E muito obrigado. Palavra do prefeito municipal aqui no auditório Vila Pietro. Reginaldo Alves é o comandante do Trovão Cinza para Notícias da 106.